carro tá fazendo barulho ao manobrar ou passa quebra-mola, confere isso antes de trocar outras coisas. Normalmente a mola faz um ringido ou um estralo quando ela tá desencapada e fica em contato metal com metal, que causa esse barulho chato de ringido ou estralo que a gente escuta quando tá manobrando, porque ele dá a torção da mola, fazendo com que ela rinja, ou quando tu passa em quebra-mola que dá uma pancada ocasionando um estralo. Nesse caso, o desgaste do metal é bem aparente. Olha ali o trilho que tem marcando metal com metal por causa do atrito da mola com a bandeja. E esse é um barulho bem forte que assusta os clientes e a maioria dos mecânicos não faz esse encapamento da mola e trocam vários outros componentes desnecessários até chegar no diagnóstico certo. E para resolver isso é muito fácil, é só a gente desmontar o amortecedor, tirar a mola e revestir ela com uma mangueira. A gente usa uma bem grossinha que ela é transparente e ajuda na estética para não ficar muito aparente. Tem gente que usa mangueira laranja, verde, enfim, mas a gente gosta de usar transparente para não ficar aparecendo tanto. Outro detalhe importante é cobrir uma volta inteira da mola, para não deixar nenhum contato com a bandeja, nem com o coxim, e evitar que um elo e outro da mola entrem em contato quando tu passa em um buraco ou quebra-mola muito rápido. E olha como é que fica depois de instalado. Mal dá para perceber que tem mangueira ali, ele diminui todos os ringidos da tua mola e também as pancadas quando tu passa muito rápido no quebra-mola. E essa dica vale ouro, pessoal, então já deixa seu like, comenta aqui o que você achou e segue a gente para mais dicas como essa. Valeu!